Olá, meu nome é Murilo Fernando e hoje estou apresentando o terceiro episódio de Futuro Alternativo da América do Sul. Espero que gostem. Fui. A América se encontra em um caos total. Partidos e grupos defensores do socialismo crescem e lutam pelos seus em todo o continente. Países como Peru, Chile, Brasil e Venezuela estão em intensos conflitos partidários e possuem uma divisão extrema entre os mesmos. Não se sabe quem ou qual partido irá ganhar. A tensão ainda prevalece. O governo atual do Peru foi derrubado. Um golpe de Estado foi realizado. Tropas do Partido Socialista do Peru realizaram um ataque ao Congresso Nacional. Muitos dos políticos foram presos. Os que conseguiram fugir foram para o Brasil. O presidente do Peru declarou que iria resistir e lutaria contra o novo regime recém-formado. O Peru entra em uma guerra civil. O mundo cada vez mais dá atenção à América do Sul. O presidente do Chile declara total apoio à democracia e, com a ajuda do Congresso, faz uma votação para aprovar uma nova eleição. 62% dos votos são a favor. O governo declara que as eleições para presidente irão acontecer no ano seguinte. Os partidos já começam a discursar. O governo da Argentina fica em estado de alerta. O Congresso declara que há um partido perigoso se formando. Militares são enviados a procurar e prender seus líderes. Os corajosos desses partidos, que decidem discursar em público contra o governo, dizem sobre as perseguições contra eles e a forma que o governo os trata. O número de pessoas apoiadoras e seguidoras deste partido vem aumentando. Seu líder, que ninguém sabe o certo de onde veio, está controlando e organizando os discursos. Após um atentado contra Jair Bolsonaro, a polícia interrogou e procurou a respeito sobre o porquê do suspeito tentar matá-lo. A oposição acredita que o atentado é falso, porém muitos dizem que o assassino foi enviado por algum partido rival ou membro da oposição. Ninguém sabe ao certo ainda, mas a perícia continuará investigando. A Venezuela se encontra em uma guerra civil, literalmente. Maduro declara um novo governo e envia tropas por todo o canto do país para perseguir e prender a oposição. A tensão então só aumenta.
Países como Estados Unidos, Rússia e China discutem não só sobre a situação da Venezuela, como a do Peru e da Argentina também. Donald Trump declara que se a Venezuela se tornar um problema, eles irão intervir. Putin também se pronuncia, declarando seu total apoio ao governo de Maduro e à autonomia do mesmo.